Fala aí pessoal que acompanha os vídeos do canal Lucas em Filme. Esse aqui é o projeto Obra ao Vivo, episódio 2, a evolução do closet drywall. Para quem não viu, já tá no canal aí o episódio 1, na qual eu montei toda essa estrutura do maleiro do closet. É uma estrutura aí de 4 metros de comprimento por 60 de largura. E nesse episódio 2 aqui, antes de prosseguir aí com o projeto e o chapeamento e a parte de baixo, eu vou fazer a instalação do reforço do cabideiro. Eu vou ter duas áreas no closet, serão cabideiros para pendurar roupas com cabide. Então, antes de fazer o chapeamento de baixo aqui, eu tenho que instalar o reforço de madeira que vai dentro aqui, fixado nos montantes. Para depois eu estar fixando o cabideiro embaixo nessa estrutura, nesse reforço, e o cabideiro aí poder aguentar bastante peso. O cabideiro desse lado aqui tem 1,50 m, eu vou instalar dois reforços que eu já marquei aqui. E desse lado aqui o cabideiro tem 80 centímetros, então eu vou instalar só um reforço no meio desse lado, para poder segurar o peso aí. E para fazer o reforço, eu vou usar aqui a madeira tratada. A gente não pode usar qualquer madeira para fazer esse reforço. A gente tem que usar a madeira especial para drywall. Ela é tratada para esse fim. E está aqui a peça. E a gente vai começar aí a instalação. Acompanha aí que vocês vão entender. Como vocês viram aí nas cenas do começo do vídeo, eu fiz o corte da madeira no sentido aí de comprido para aproveitar melhor a peça. E fiz o corte já na medida que eu vou instalar. Como eu preciso de três peças, tá aqui duas peças e a terceira peça já encaixei aqui para mostrar como é que fica. Ela, por enquanto, ela só está encaixada. Aqui desse lado ela encaixa no montante com aquela fenda que já vem na madeira. E do outro lado aqui, ela encosta lá no montante, já está na medida certa aí. E agora nós vamos fazer a fixação da madeira no montante, usando aqui esse tipo de parafuso. Eu vou usar esse tipo de parafuso para fixar o reforço de madeira nos montantes. E para fazer a fixação, desse lado aqui eu vou fixar pela aba. E desse outro lado aqui eu vou fixar pela lateral do montante. E já preparado para depois que eu chapear embaixo, eu poder furar e ter aí o reforço do cabideiro em dois pontos para segurar todo o peso aí. E tá aí, pessoal. Eu já coloquei um parafuso desse lado, agora eu vou colocar outro parafuso desse lado. E tem uma técnica aí muito legal para você colocar esse parafuso de uma maneira fácil aqui. A gente não pode pegar já o parafuso e querer entrar direto aqui. A gente tem que abrir um caminho. E para abrir o caminho, eu uso aqui o parafuso do chapeamento, o parafuso TPCC 25. Ele é bem afiado, ele tem uma bitola menor. Então, primeiro eu furo o parafuso do chapeamento e depois eu coloco o parafuso definitivo, que é esse parafuso mais forte aqui, para ficar em definitivo aqui. Então eu vou fazer a operação aí para explicar. Parafusadeira aqui, vou colocar o parafuso de chapeamento. Vou posicionar aqui e vou parafusar. E depois eu vou retirar o parafuso. Essa operação só me serviu para abrir o buraco aqui. E agora eu pego o parafuso definitivo, coloco na parafusadeira e coloco já com mais facilidade no mesmo buraco.
E pronto. Coloquei dois parafusos para ficar bem reforçado. Esse lado está pronto. E nós vamos agora fazer a operação do outro lado. E pronto, pessoal, foi instalado os reforços dos cabideiros na parte superior, conforme vocês viram as imagens aí. Aqui, como o espaço é maior, 1,50m de cabideiro, tem dois reforços, além da parede, né? O cabideiro vai encostar aqui e vai ser preso aqui. E lembrando aí que aqui vai ter uma coluna de drywall e nessa coluna haverá um reforço interno para o cabideiro também fixar neste reforço. E fica aí como uma dica preciosa: quem for fazer guarda-roupa, closet de drywall, o cabideiro tem que ser bem reforçado, porque depois a pessoa coloca muitas e muitas roupas e fica muito pesado, e se você não faz os reforços aí, pode cair tudo, pode estourar a sua instalação. E desse lado aqui o projeto prevê um cabideiro de 80 centímetros, então eu coloquei um reforço no meio. O cabideiro será fixado na parede, no reforço e no outro reforço aqui da coluna, ficando bem firme aí, ficando aí tranquilo para a pessoa colocar bastante peso, bastante roupa. E a mecânica aqui de instalação, depois nós vamos chapear por cima com drywall e depois, quando a gente for instalar o cabideiro, a gente vai transpassar o drywall e pegar aqui a madeira que está atrás, deixando aí o suporte do cabideiro bem forte, bem firme. E para quem acompanha o canal aí, já começou o curso de drywall, Mestres do Drywall. Já tem a primeira aula aí no ar, para quem não viu, dá uma olhada lá. Esse curso aí vai ser muito bom para quem quer avançar os conhecimentos no drywall. E essa instalação foi concluída. Se gostou do vídeo, deixa um like aí para ajudar o canal, para ajudar o projeto. E no próximo episódio aqui do projeto Obra ao Vivo, nós vamos começar a fazer o chapeamento e eu vou fazer a criação aí do primeiro elemento decorativo desse closet drywall. Um elemento aí que vai ficar muito legal aí, é uma novidade em closet drywall. E no próximo episódio eu vou começar a fazer esse primeiro elemento decorativo. Obrigado aí pela audiência e a todos aí um forte abraço e fique com Deus!